You always said we were the good ones. Like an 18-minute thriller movie. Bom dia. Bom dia, pessoal. Vai, quero leitinho. Leitinho da princesa. Ou melhor. Nossa, eu amo leitinho assim, gente. Tomar leite no curral. Só o ouro. Que tudo. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, meu povo. Tudo bem com vocês aí, tudinho? Que graças a Deus nós está bem. Começando mais um vídeo aqui pro nosso canal. E hoje eu comecei o vídeo aqui dentro do curral. Vou tomar meu leitinho espumadinho, ó. Gente, vocês gostam? Quem gosta, deixa aí nos comentários, porque eu amo leite assim, tiradinho da hora. E eu sempre gosto de compartilhar aqui com vocês a rotininha aqui do curral, que eu já tava até com saudade. Fazia dia que não tirava o leitinho, então agora eu vou saborear meu leite. Maravilhoso. Meu povo, hoje eu vou fazer aqui um doce de leite. Vou mostrar pra vocês como que eu faço o doce de leite. Da minha receitinha pra vocês. É um doce de leite que não dá bagunça, tá? Tem receita dele aqui no canal. Mas pra quem não sabe, sempre é bom tá renovando, né? Então, gente, eu coloco 5 litros de leite de vaca, né? Coloco um prato de açúcar. Ó, aqui eu coloquei mais um pouquinho. Um prato de açúcar, um prato normal de açúcar. Aqui eu vou colocar um pouquinho de leite dentro dessa xícara, que é o truque que eu uso pro doce. Eu coloco uma colher de pó royal, bem cheia. Pode colocar uma ou duas, eu coloco só uma, pra mim eu já acho que é o suficiente. Ó, tá vendo? Como que fica? Aí eu vou jogar aqui dentro, ó. Dissolvo numa xícara de leite. Coloco aqui dentro. Tem gente que faz o doce com o bicarbonato. Gente, eu não gosto de fazer com bicarbonato. Por quê? Porque eu acho que o doce fica escuro. E o pó royal, ele deixa o doce clarinho, sabe? E não dá bagunça. Não precisa de eu ficar aqui assim 24 horas tomando conta do doce. Eu coloco fogo médio, né? Não coloco um fogaréu. E vem aqui em 20 em 20 minutos, dou uma mexidinha. E o que que acontece? Eu não preciso ter aquele medo que o leite vai ferver e vai derramar pra dar peteco no fogo, entendeu? Então, esse que é a vantagem do pó royal. Ele não ferve e derrama. Ele vai ferver, pipocar ali, mas ele não vai vazar pra fora. Então, muita gente faz doce de leite, fica banana ali toda a vida, ainda derrama, faz aquela bagunça. O pó royal, ele é maravilhoso nessa parte, tá? Fica um doce clarinho, um doce muito bom, sabe? Fica maravilhoso. Então, se vocês não conhecem essa receita, faz aí que vocês vão ver que vai ficar aprovado. Hoje, gente, como eu tô muito inspirada pra fazer umas coisinhas pra nós comer aqui, eu vou fazer uma canjica. Eu uso esse milho aqui, ó. Eu abri o saquinho, deixa eu virar aqui pra vocês. Eu uso esse milho amarelo, ó. Canjica amarela. Eu gosto desse aqui. Aqui coloquei uma água, eu vou deixar o milho de molho, pelo menos uma meia hora, pra depois eu colocar ele pra cozinhar, tá? Se eu não quiser pôr de molho, também não precisa, mas eu vou colocar hoje. Aí eu vou deixar ele aqui de molho, vou fazer uma canjica com amendoim. Vocês gostam? Tem gente que fala assim, arroz, só gosto se for com coco. Eu só gosto de purinha, mas eu gosto, gente, com amendoim. Um amendoim torradinho. Nossa, fica muito bom. Aí agora eu vou deixar aqui de molho, depois eu vou colocar na panela de pressão e cozinhar pra me fazer uma canjiquinha. Meu povo, lembra do recebido que eu falei que eu ia abrir junto com vocês aqui? Tá aqui, ó. Vou abrir aqui agora junto com vocês. Mas primeiro eu quero agradecer a pessoa que me mandou essa caixa aqui, gente. Eu não sei o que, que tem aqui dentro, mas eu tenho certeza que eu vou amar tudo que tiver aqui dentro, porque eu sou uma pessoa, gente, muito grata, só da pessoa ter esse coração de me mandar um presente, eu já fico assim, ó, nossa, maravilhada.
E eu tenho certeza, gente, que qualquer, se fosse só cartinha aqui dentro, eu já ia ficar muito feliz, muito grata a Deus e a pessoa que me enviou. Mas eu sei que aqui dentro é uma coisa especial, né? Porque veio de duas pessoas especiais. É, veio de uma mãe e de uma filha, né? Que são duas pessoas que moram aqui no meu coração. É, esse presente foi enviado pela Jacira. Ela é aqui de Goiás, do Rio Verde, mora numa chácara. Eu conheci a Jacira tem um certo tempo. E ela se tornou, para mim, uma irmã. Não só em Cristo, mas uma irmã, assim, que para mim, se ela fosse de sangue, a gente não parecia tanto. Veio de uma pessoa muito especial. Veio da Jacira e da sua mãe, Jaci. Então, assim, são duas pessoas que tá aqui no meu coração, que eu amo de paixão mesmo, e que foi através de Deus, primeiramente, do canal, né, que eu vim a conhecer essas duas obras de Deus, essas duas criaturas lindas, maravilhosas, né, e especiais na minha vida. Senhor, vamos ver o que tem aqui dentro. Ó, aí eu nem peguei tesoura, não sei, eu vou tentar abrir assim com a mão mesmo. Ó. Ai, gente, eu fiquei emocionada. Porque eu amo ganhar presente. Não só presente, assim, mas cartinha. Cartinha também, gente, eu amo. Ai, Senhor, abre por cá. A caixa tá bem. Vamos lá. Nossa, Deus. Seja Cida. Ai, já tô curiosa. Ai, meu Deus. Tem uma coisa aqui embaladinha. Vamos ver o que que tem. Nossa, que lindo. Sabonete hidratante. Nossa, gente. Que lindo, gente. É um coraçãozinho. Olha que lindo que eles são. Amei. Que lindo. Ai, é da Jequiti, gente, ó. Ai, meu Deus, eu tô chique. Que coisa linda. Que maravilha. Ó. Isso aqui eu não sei o que que é. Depois eu vou ver o que que é, gente. Mas tá cheirando. Gente, que coisa cheirosa. Ah, eu acho que é perfume. Acho que é alguma essência. Depois eu vou ver o que que é, gente. Ó, vocês sabem o que que é? Mostrando assim pelo saquinho. Gente, porque eu sou nova com essas coisas. Porque eu não compro essas coisas pra mim. Esse é um cheiro. Isso aqui é da Natura, ó. Ah, acho que é perfume mesmo. Aqui tem masculino. Que vai servir pro maridão, hein? Maridão cheiroso. Acho que é perfume mesmo. Acho que é a amostra de perfume. Aqui essa colinha da Jequiti. Creme para o corpo. Manga rosa com água de coco. Garoca cheirosa. Nossa, que delícia. Que delícia, gente. Da Natura, olha. Coisa mais linda. Ai! Senhor amado, tem uma coisa aqui que eu tô explodindo. Meu Deus. Gente, eu acho que vou colocar essa caixa pra cá. Vou tirando aqui pra vocês. Que lindo! Olha, que lindo! Nossa! Olha, gente! Ai, meu Deus do céu, que alegria! Que perfeição! Ai, que lindo! Ai, Jacira, você me deixa emocionada. Que lindo, Jacira! Deus abençoa! Nossa, que lindo! Gente, tá cheirando esse tapete? Ai, meu Deus, que lindo! Olha! Que perfeito, que perfeito! Ai, eu tô chique agora. Agora eu vou fazer faxina, colocar os trezinhos nos meus móveis. É simplesinho minhas coisas, gente, mas eu gosto de morrar, eu vou ficar nem... Eu sou boba! É porque eu sou emotiva, gente, desculpa. Falei que eu não ia.
ela é uma pessoa tão especial pra mim, né, gente? Nós conversamos todo dia. E eu falei que eu ia segurar pra não chorar, mas eu não dou conta. Obrigada, Jacira. Obrigada. Você é uma pessoa muito importante na minha vida, viu? Ai, que lindo, gente. Olha o carinho. Que gracinha. Olha. Que gracinha. Tão bem feitinho, né? Feito tudo com amor. Que lindo. Olha, gente. Eu nunca tive um tapete tão bonito assim. Olha que lindo. Ai, Jacira, você sabe, né? Que eu te amo. Olha. Que lindo, gente. Ele tem que acabar de chorar, né? Tem que acabar de... Porque... Sabe assim, que né? A pessoa que a gente... Tem hora que eu fico assim, gente. Ó, será que essa pessoa existe? Eu fico assim, sabe, fraca da cabeça, pensando, será que essa pessoa existe mesmo? Que a gente parece que tá do outro lado do mundo, sei lá. É estranho, né? Olha que lindo. Ai, gente, vocês é tudo na minha vida. Tipo assim, tem hora que a gente pensa, ah, vou abrir mão do canal porque tá tão difícil, mas isso aqui já paga tanto pra gente, esse carinho. Gente, tem tapete. Tem outro aqui, a coisa mais linda, olha. Que lindo. Ai, gente. Gente do céu. Eu não sei se eu vou ter coragem de colocar no chão, não. Olha, eu acho que... Ai, é um coração. Ó, oh, um aqui, outro aqui, ó. Dá pra vocês verem certinho? É um coração. Olha, eu não sei se eu vou ter coragem de colocar, não, no chão, não. Mas eu acho que uns é pra mesa, né? Eu colocar no meu rack. Vou ver o que eu vou fazer. Olha, outra aqui. Gente, que talento, hein? Ó, oh, que lindo. Lindos, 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 lindos. Amei tudo. Gente, agora eu vou matar minha curiosidade. E vou olhar o que é que tem aqui dentro. Olha... Ah, é essência de perfume. Gente, por isso que eu tô vendo. Tá cheirando demais. Esse aqui é da Natura. Ó, a... não vai dar pra vocês verem aí, né? Aero da Natura. Vamos colocar aqui no cantinho. Deixa eu ver esse. Ver qual que é o masculino aqui pra mim entregar pro meu mozinho. Ó, esse aqui é o masculino. Esse aqui eu não vou abrir pra vocês. Vou deixar ele abrir depois pra ele. Tá? Gente... só o vidro, assim, hein? Luna, da Natura. Só o vidro, assim, já é cheiroso demais. Vou olhar aqui, passar um tiquinho. Eu já tenho mania de passar perfume assim, aqui no cantinho da orelha, e assim, ó. Eu não passo assim, tch, tch, entendeu? Meu menino, ele faz assim, no corpo, assim, tudo. Eu passo sempre, eu pego, né, coloco um pouquinho assim na mão. Coloco assim, atrás da orelha um pouquinho, assim. Perfume pra mim dura até. Ó. Que delícia. Que delícia. Que cheiro. Maravilhoso. Eu amei tudinho. Deixa eu ver esse Luna aqui. É, esse é o mesmo, né? Luna Kayak. Gente, a mãe dela é revendedora dessas coisas. Ela fez um tour na casa dela pra mim e ela mostrou que ela revende umas coisas lá, sabe? Eu esqueci de perguntar a ela, mas eu acho que é Jequiti Natura, pelo que ela mandou aqui pra mim. Ó. Que delícia. Que delícia. Maravilhoso. Ó. Jacira, você me fez chorar aqui, viu? Você me fez chorar, porque você sabe que eu amo você, eu amo nossa amizade. Só que você é uma pessoa muito especial pra mim, gente. Eu não quero chorar de novo, não, pelo amor de Deus, porque minha cara fica muito estranha quando eu tô chorando. Você sabe que você é uma pessoa muito especial pra mim. Você sabe que Jaci, sua mãe, é uma pessoa maravilhosa também. A Jaci é mais tímida, nós conversamos menos. Mas eu amo ela do mesmo jeito.
Porque, gente, pensa uma pessoa crocheteira de mão cheia. Ela disse que vai fazer uma galinha. Ela vai, não. Ela já fez uma galinha. Depois ela vai mandar pra mim. Decorador de porta. E eu tô aqui ansiosa esperando, hein? Promessa é dívida. Não canso de cheirar aqui essas coisas perfumadas, maravilhosas que você me mandou. Deus te abençoa muito, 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 muito. E só Deus mesmo pra retribuir esse carinho, esse amor. Só Deus mesmo, tá? Ó, um beijão pra vocês aí. Vamos seguir o vídeo. O povo, já consegui organizar toda a casa. Olha, tudo limpinho, já passei pano aqui dentro. Ó, já organizei a cozinha, já lavei vasilho, o docinho tá ali no fogo. É, lavei uns queijinhos, gente. Tirei esses daqui. Esses daqui tava na salmoura. Aí eu tirei da salmoura, tá tudo curadinho, tá vendo? Aí eu vou relar eles mais tarde, um pouquinho, pra me guardar, pra me fazer biscoitinho, as coisas, né? Tava lá, era os derradeiros. Aqui tem três, um pequeno e dois grandes. E vou começar a preparar o almoço aqui. Aqui eu tinha posto um pedacinho de peito de frango aqui pra descongelar, já descongelou. Ó, aí eu vou pôr também o milho pra cozinhar, né? Que ele já tá de molho aqui, já tem bastante tempo. E aqui tá o doce, gente. Aí eu vou ter que... Eu tava passando pano na casa e eu esqueci da lenha. Vou ter que buscar mais um pouquinho de lenha lá. Pra vocês verem que não dá bagunça, ó. Aí eu vou buscar um pouquinho de lenha lá pra mim arrumar esse fogo aqui. Tá vendo? Brasinha tá boa. Aí eu vou buscar mais lá, lenha lá, pra me ajeitar esse fogo aqui. Mas primeiro eu vou fazer a comida. Fazer a comida pra nós prosseguir nos nossos lanches, né? Aí a comidinha ficou pronta, feijãozinho, pus cebolinha, pimenta de cheiro, bastante coisinha. Arrozinho, comidinha simples, gente. Um restinho de peito de frango. Eu coloquei o milho pra cozinhar, já. É, já busquei mais lenha ali, gente, ó. Ó o foguinho agora tá bruto de bom. Que aí eu coloquei ele mais pro fundo, que aí ele vai cozinhar as duas coisas, né? Vai ser bom pro doce e pra cozinhar lá o milho. Agora nós vamos almoçar. Tô almoçando aqui na área hoje. É, tá aqui meu prato. Eu coloquei de diferente só a jurubebinha e a pimentinha. Delícia. Coando um café. Olha, cafezinho só o ouro saindo aqui. Aqui tá o leite que eu vou fazer a canjica. E o milho aqui, eu olhei aqui, gente, já cozinhou. Ó, tá bem cozidinho. Deu de deixar de molho, ele ficou bem graúdo. E coloquei mais lenha aqui, porque a lenha tava pouca. Ó, o nosso doce já tá mudando de cor. Que estou sem tiver pronta, hein? Delícia. E agora eu vou colocar a panela aqui, esperando o fogo dar uma pegadinha, me colocar aqui pra fazer a canjica. Usei esse amendoim torrado aqui, gente, ó. Ele já vem torrado e moído, tá vendo? Só o farelinho mesmo. Mas não é um farelinho assim muito pequenininho, não. É um farelinho que dá pra dar aquela engrossada, aquele sabor mesmo na canjica. Passei a vazia do doce pra cá. Tô tiçando esse fogo aqui, mas essa lenha tá me dando trabalho. Aí eu vou colocar o açúcar aqui agora pra queimar, pra iniciar a nossa canjica. Gente, eu já queimei aqui o açúcar, ó. Né, dei uma sapecada nele aqui. Por quê? Porque pra ficar moreninha, né, a canjiquinha. O docinho aqui tá todo vapor. E aqui agora eu vou despejar o leite, aproveitar que o açúcar tá caramelizando, né. Ó, dando uma corzinha boa. Aí eu vou jogar o leite aqui agora. Ó, vou pegar agora aqui com essa bequinha e vou despejando aqui aos poucos, ó. O açúcar sobe, né? Agora, gente, eu vou deixar o açúcar que tá aqui, ó, dissolver tudinho por completo, dar uma fervura. Aí só depois eu vou jogar o milho que tá aqui cozido, ó. Aí eu já escorri a água dele e deixei ele aqui, reservado. E
O docinho, de vez em quando, vem cá, dá uma mexidinha. Ó, tanto que a cor dele tá ficando bonita. Ficando moreninho. Ficando linda a cor dele. E é isso. Gente, ó, já coloquei aqui, já desgrudou do fundo, né? Aí eu já coloquei aqui o milho, né, cozido. Agora eu vou colocar aqui o amendoim. Amendoim eu não coloco um pacote, não. Eu coloco só meio, tá vendo? Aí sobra aqui um tantão. Só pra dar uma encorpada mesmo. E fica muito bom. E aqui agora, gente, é deixar cozinhar. Até esse caldo aqui ficar bem grosso. Tá vendo que a corzinha dela dá uma mudada? Aí, vou deixar aqui engrossar. Agora eu vou tampar aqui e deixar cozinhar. Polvo. Olha, a canjiquinha já ficou pronta. Tá uma delícia. E aqui ficou pronto o nosso doce de leite. Gente, olha isso aqui, ó. Que maravilha. Lisinho, lisinho, lisinho. Maravilhoso, ó. Que doce mais lindo que ficou. Fiquei apaixonada no resultado desse doce, ó. Lisinho, lisinho, lisinho. Olha que lindo. Pra comer com queijo. Olha. Muito lindo, ó. Perfeito. Agora eu vou colocar nos vidrinhos. Aqui, ó. É, minha irmã tinha trazido esse vidrinho pra mim aqui. Achei tão bonitinho esse detalhe amarelinho. Aí eu vou colocar nesses trenzinho aqui, o doce. Que eu tenho um pote que eu colocava doce nele. É esse aqui, ó. Mas ele tá com conserva de urubeba. Então eu vou colocar nesse potinho, nesse. Vamos ver se dá pra colocar aqui também, né? Vamos ver quanto que esse doce vai render. O polvo, acabei de fazer aqui o bolo de fubá que o Ícaro me pediu, né? É, eu não mostrei eu fazendo bolinho de fubá porque vocês já conhecem a receita. E passei um docinho de leite assim por cima, joguei um coco. É, aqui a canjica rendeu, gente. Nossa Deus, ó, um pacotinho de milho rendeu duas travessas dessa do mesmo tamanho e um marinex desse aqui, ó. O doce de leite ficou assim, ó. Coloquei nesse vidro, deixa eu destampar aqui pra vocês verem. Olha que lindo, gente. Que perfeição que ficou isso aqui. Ó, lisinho, maravilhoso. Então, rendeu esse pote, rendeu esse aqui também, ó. E esse aqui. Aí mocou o café, né, como eu mostrei pra vocês. Gente, o Mo tá apartando as vacas ali em cima. É, o doce de leite, eu já rapei o... Como que fala, gente? Eu rapei a panela, né? Que não era no tacho, mas era na panela. Eu rapei a panela, então o doce ficou maravilhoso, ficou lisinho, ficou gostoso. Ele tá morno. Aí eu gosto de comer doce, gente, é gelado. O Ícaro tá numa tosse ali. É... Ícaro, vem cá. Ó, eu gosto de comer ele gelado, por isso que eu não vou comer ele agora. Todo mundo aqui de casa gosta de comer ele mais gelado. É, o bolo também acabou de sair do forno, tá quente ainda. E eu tomei muito café, gente. A hora que mocou o café, eu fiquei bebendo, bicando esse café aqui. Então, eu só vou experimentar aqui a canjica pra mim ver se ela ficou boa. Provar junto com vocês. Porque o bolo já sei o sabor, né? Que já faço receita desse bolo aqui direto. Gente, eu vou deixar as receitinhas tudo na descrição pra vocês, tá? Se vocês quiserem fazer. Agora, a canjica, pra mim, ela é quente, ela é gelada, ela é morna. Eu amo. E aqui eu vou provar pra mim ver como que ficou, porque eu não provei ainda. Sem palavras, ficou maravilhosa. Muito boa. Tadinha aqui no fogo, ó. Já coloquei aqui uma costelinha pra refogar, pra mim cozinhar ela. Né, pra nossa jantinha. Gente, já entardeceu aqui, olha que linda tarde. E o fogão caipira é maravilha, né, gente? Muito bom. Serve demais da conta. Eu vou ficando por aqui, tá? Gente, próximo vídeo eu vou mandar os beijinhos que eu tô devendo aqui pra vocês, tá? Vou mandar pra todo mundo que me pediu, já tirei print de tudo.
Vou anotar tudo no caderninho e vou estar mandando, tá bom? Aí eu vou encerrar meu vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se não é inscrito, se inscreva no canal. Se não deixou seu like no comecinho do vídeo, corre lá, deixa lá. Vou fortalecer. E é isso, meu povo. Ó, beijo pra vocês tudinho. E tchau, até o próximo vídeo.